Nossa Senhora Mãe dos Homens é tudo. A gente, quando fala em Nossa Senhora Mãe dos Homens, a gente se emociona. Já recebi várias graças. Sempre que eu penso, eu me sinto assim que eu sou atendido. Para mim, tudo. Desde que eu cheguei em Araranguá, me apaixonei pela Nossa Senhora e hoje estou aqui, servindo ela. Só estando aqui para saber, a sensação é indescritível. Não existe uma maneira que eu possa te explicar de tão feliz que a gente sente, assim, de um coração cheio de alegria de poder fazer isso. Há mais ou menos 2 anos e meio, a nossa família teve uma triste notícia que o meu sobrinho, na época tinha 1 ano e 8 meses, foi diagnosticado com leucemia. Então, assim, a gente entrou num desespero muito grande, né? Todo mundo já sabe o sofrimento que é essa doença. E a gente, depois que a gente soube, assim, da notícia, minha primeira reação foi me colocar de joelhos diante da Nossa Senhora, né? Pedindo a graça da cura e da proteção, assim, que livrasse ele de todo o sofrimento maior que essa doença causa, que o tratamento, né, causa. E durante esses 2 anos e 6 meses, assim, de tratamento, cada pedido, né, de Nossa Senhora era uma graça alcançada, assim. O Vinícius reagiu muito bem ao tratamento e agora fazem uns 20 dias que a gente recebeu a notícia da cura, assim. Eu, há 3 anos atrás, tive uma septicemia e foi graças à Nossa Senhora Mãe dos Homens que hoje estou aqui. A minha neta, hoje com 14 anos, nasceu com um rasgo no coração. Com 3 meses ela fez cirurgia em Curitiba, pegou uma infecção e graças à Nossa Senhora ela está aí hoje. Então, eu não tenho dúvidas de que ela está sempre do meu lado me acompanhando, sempre. Estava com câncer na pele e os médicos falaram que tinha 2 opções, ou ele amputava a perna ou ele ia morrer daquilo ali. Então foi amputada a perna, hoje ele está maravilhoso. Muitas outras coisas, assim, na minha família, a minha vida hoje dentro da igreja, agradeço muito a Nossa Senhora, né, a proteção. Hoje a gente está passando por um outro momento com um amigo nosso da comunidade, coordenador, e a gente tem muita fé, assim, que Nossa Senhora vai interceder mais uma vez por ele, e se Deus quiser, e Nossa Senhora com certeza vai querer, o ano que vem estaremos dando testemunho da cura dele também, e a gente tem muita convicção disso.